podia explicar um pouquinho melhor sobre a origem do microbioma infantil e o impacto, qual o impacto da na gestação do microbioma infantil, antes da gente falar sobre constipação propriamente dito? Sim, putz, uma excelente pergunta. Eu vou citar alguns artigos aqui, não são muitos, tá? Eu separei alguns artigos para nossa live, e se você me permitir, eu vou mandar para você e você distribui para o pessoal Ótimo. que está inscrito na sua conta do Isso. Telegram, tá? Isso aí, tem uma galera no Telegram. A microbiota, tá? Dentro do que a gente conhece como consenso científico, não quer dizer que eu preciso concordar com isso, mas eu só posso ensinar aquilo que é consenso científico, certo? A colonização ela começaria no nascimento, tá? Já existem várias outras correntes científicas com comprovações bem contundentes que falam que existe a possibilidade da contaminação microbiológica ainda Uterino. intrauterina, porque a gente tem transmissão vertical de partículas microbianas, né, de manto, e talvez exista essa contaminação vertical, até mesmo porque no líquido amniótico já se sugere que existe uma microbiota bem evidente, tá? Mas o que é consenso científico é que a nossa colonização ela começa no momento do nascimento, com uma contribuição muito grande do canal vaginal e do intestino, né? Então, a primeira contribuição para a microbiota de um bebê que nasceria sem micróbios dentro do seu tubo gastrointestinal, na sua pele, né? Não teria micróbio em lugar nenhum, porque a gente não tem microbiota só no intestino. Seria no momento do nascimento. O parto normal é aquele que traz a maior diversidade nessa contribuição, muito mais do que a cesárea, o que muita gente chama de C-section, em inglês, né? Que é a cesárea. Ela traz uma microbiota com uma baixa diversidade. E também corrobora com vários acometimentos que podem acontecer logo na primeira infância ou nos primeiros 3 meses, 6 meses, né? Então, a primeira contribuição, canal vaginal e intestino, né? Até mesmo porque parte da contribuição do canal vaginal é intestinal. Depois, essa microbiota ela começa a vir da onde? Da pele da mamãe, da boca da mamãe, porque olha só, a mamãe pega o bebê no colo e vai contaminando. E que mais vai ser contaminado? Quem pega o bebê no colo. Então, o bebê nasceu, o papai está pegando o bebê no colo, o papai com a microbiota dele, com a microbiota da boca, começa a contribuir para o bebê, né? Porque fica em contato com a pele e fica lá babando no bebê. Ai, que bebê lindo, fofo, blá, blá, e E babando no passa a bebê, né? barba. E passa a barba. Então, assim, essa contribuição inicial e uma contribuição fundamental do leite materno, porque até então, até início de 2014, final de 2013, a gente achava que o leite materno ele saía estéril e ele era contaminado justamente por bactérias do ambiente, bactérias da pele, como o leite, ele é um meio de cultura muito específico, selecionava bactérias ácido-láticas para oferecer para o bebê. Mas agora ele já descobriu outra coisa mais maravilhosa ainda, o leite materno ele já vem com probiótico porque existe microbiota na glândula mamária. Tá? Então, o leite materno ele não é um probiótico, ele é um simbiótico, porque lá você tem bactérias boas que estão sendo administradas para o bebê, e tá, vivas, bactérias boas e vivas, que estão sendo administradas para o bebê e trazendo benefício, classificação de probióticos, né? No caso, probiótico é micro-organismo, e não só bactéria. E também, o leite materno ele é rico em uma fibra solúvel chamada galacto-oligossacarídeo. Muito importante essa fibra solúvel, pessoal, para quem está dando fórmula para o bebê, não conseguiu amamentar, são poucas as fórmulas no Brasil que têm galacto-oligossacarídeo. Então, eu recomendo que vocês adicionem na preparação da fórmula do bebê o galacto-oligossacarídeo, fazendo com que a gente classifique tecnicamente o leite materno como um simbiótico, probiótico junto com E pré-biótico. prebiótico, né? Então, essa é a contribuição inicial para a microbiota. Pele, boca, leite materno e todo mundo que pega o bebê no colo, né? Infelizmente, se o bebê ficar um tempo no hospital, existe a contribuição da microbiota hospitalar que não é boa, né? E aí depois a gente começa a ter a contaminação ambiental mesmo, que é uma das mais importantes, porque é ali onde você vai ter a maior variedade de micróbios e expor o bebê a isso. Mas ele só começa realmente a ser exposto a contaminação ambiental, quando ele está no chão, ele começa a andar, pegar as coisas, pôr na Engatinhando. boca, né? Muita gente se confunde quando ela fala assim, cai alguma coisa no chão,
e a criança vai pôr na boca, a pessoa fala, é anticorpo. Não, galera, é antígeno, não é anticorpo. Anticorpo é o que a criança vai fazer. Então, o que ela está recebendo é antígeno. E aqui em casa foi assim, caiu uma coisinha no chão, dava para a Sâmia, ela comia e ela sempre foi perfeita. Então, essa é a primeira parte da contaminação, né, da contribuição, forma de nascimento. E as amamentação. A amamentação é fundamental, a forma de nascimento e as pessoas que relacionam com o bebê, com contato mesmo, né, estão contribuindo com a microbiota dessa criança. Mais diretamente. Bruno, existe isso, é uma pergunta que eu recebi também, de que com algumas referências falam em 2, 3 anos, mas que com 3 anos essa microbiota está formada do indivíduo como uma impressão digital, e acabou e é assim para o resto da vida, aquilo que aconteceu nesses 3 anos é uma impressão digital de microbioma desse bebê e acabou, isso, é definitivo? Esse é o consenso científico, mesmo eu sendo de uma corrente que acredito que isso perdure um pouco mais, é o que a gente é autorizado a ensinar, que é o momento da colonização, é o momento zero, é o momento do nascimento, e que depois dos 1.000 dias, né, 1.100 dias, a gente já atinge uma diversidade que a gente deve carregar para o resto da vida. Mas lembrando, para todo mundo que tá assistindo, né, que a gente atinge uma certa diversidade que ela flutua durante o nosso desenvolvimento. Então, digamos que seja definitivo isso mesmo, que até os 3 anos de vida a gente atinge mais de 90% da diversidade dos nossos micróbios no intestino. Dentro dessa diversidade, vai tendo uma variação ao longo do desenvolvimento do indivíduo. A gente nasce com uma microbiota com baixa diversidade, essa diversidade vai aumentando, e isso acompanha a neuroplasticidade, que é um negócio maravilhoso. Isso também acompanha, conforme vai aumentando a diversidade, vai aumentando a neuroplasticidade e a nossa imunidade, né, do corpo inteiro. Quando a gente chega à adolescência, a gente tem aí uma revolução das nossas diversidades, a gente acaba tendo uma baixa diversidade, isso pode estar associado àquele AVC temporário que todo adolescente tem, né? Porque todo adolescente é um pé no saco, a grande maioria, e isso pode estar relacionado com uma microbiota enfesada, né? Uma microbiota não muito boa, atingindo uma maturidade de diversidade maravilhosa na vida adulta, na qual, depois de um determinado momento, quando a gente vai diminuindo a liberação de hormônios, essa diversidade também vai diminuindo, estando relacionado com problemas neurodegenerativos. Então, na teoria e dentro do consenso científico, a gente atinge essa maturidade microbiológica com 3 anos, mas vai tendo uma grande variação na composição dessa diversidade no desenvolvimento da vida. Tá. Então, a gente acredita que sim, que os artigos estão certos. E que essa relação que você fez é muito interessante, né, Bruno? É fantástico. A Lulu está falando aí. Essa relação da formação desses 1.000 dias, que os 3 anos vai passar um pouquinho aí mais desses 1.000 dias, pensando nesses 1.100, preparo para a engravidar, gestação, até mais ou menos 3 anos. Eu costumo falar até que eu acho que esses 1.000 dias que acabam em 2 anos, eu acho até que no futuro eles vão... Ele não é 1.365 dias, porque pega mal, 1.000 é redondo. Mil é redondo, melhor. É isso mil mesmo. Mil colou. O marketing científico, o 1.000 colou. Os Mas primeiros 1.000 dias. Ficou bom. E eu acho que é legal, porque gravou, né? As pessoas pensam nisso. Agora, tá chegando muita pergunta legal aí. Agora, eu acho que pela questão do microbioma, que de fato, eu acho que na clínica a gente vê essa criança com 3 anos muito mais preparada para entrar na escola, em termos de imunidade que você relacionou aqui, que na prática clínica a gente vê isso, que a criança de 3 anos é diferente mesmo, já é aquele que vai e não adoece tanto quanto aquele de 1 ano. Isso claro. Provavelmente está relacionado à microbiota. Então, eu costumo dizer que esses 1.000 dias deveria ser 1.100 por causa desses 3 meses, mais 1.360. Eu costumo englobar 1.500 dias. Mas 1.500 dias não pega tão bem assim, de marketing científico. 1.000 ficou. Não, então teria que pôr 1.5K. Aí fica bonito para o marketing. Aí, né? Talvez pegue bem. Eu vou até pensar nisso, entendeu? Mas eu acredito, dentro de até alguns artigos científicos e de até observações de estudos de análises clínicas, que isso dure até um pouco mais, 6 a 7 anos. Mas, como a gente só pode ensinar aquilo que é consenso, o consenso são os primeiros 3 anos, realmente.
Tá, né? para o microbioma. Gente, só para pegar um gancho que perguntaram se crianças obesas têm uma microbiota diferente. Tem, a microbiota de obeso, ela é bem diferente da microbiota de uma criança não obesa, e se essa criança obesa for filho de pais obesos, é bem pior. Hoje, uma das maiores preocupações é a gestante obesa não tratada. Muito Né? interessante isso, muito interessante. Eu acho que isso a gente pode falar agora. Eu ia perguntar o seguinte: o tema da nossa live, microbiota e constipação na gestante e na criança, qual a relação? Então, talvez fazendo. Existe uma aceitação pública de que gestante é constipada, né, Bruno? É que nem a história da Existe anemia fisiológica da anatômica. gestação. É que nem a anemia fisiológica da gestação. É comum, acontece por causa da questão hormonal, a anemia acontece por causa da questão da hemodiluição. Então, assim, espera-se, é provável que aconteça, mas você pode trabalhar para que isso não aconteça. O nutricionista Exatamente. materno-infantil está aí para isso, no preparo para a gravidez e na gestação. Então, eu falo Exatamente. com as minhas gestantes o seguinte: eu não aceito que vocês sejam constipadas. Tem ação da progesterona, tem a questão do hábito alimentar que muda muito no início, às vezes não consegue se alimentar tão bem por causa das náuseas. Não consegue beber água, tudo isso vai contribuir. No final, essa questão até da vascularização, porque já está com a barriga Isso. grande e tal. Tudo isso vai tentar contra, mas a gente vai lutar para que você não seja constipada. Agora, existe uma Sim. relação direta dessa microbioma, fora essas questões gravídicas, ou essas questões gravídicas alteram o microbioma e isso também leva à constipação? Qual que é essa relação do microbioma com a constipação na gravidez e na infância? Bom, isso é muito interessante e vocês vão entender o milagre da gestação, que é uma coisa maravilhosa, né? Primeiro, além de todos esses fatores que podem levar a uma diminuição de peristaltismo, a própria descentralização da vascularização, né? Porque a gente começa a mandar sangue para o bebê e focar no bebê mais do que no intestino, às vezes. E também tem a questão anatômica, que seria uma questão mais superficial: o bebê está crescendo lá dentro, as coisas apertam. Mas ainda sabe que não procede bem assim. Acontece que existe uma coisa maravilhosa que a gestante faz, até por um motivo de evolução, com a sua microbiota intestinal. Quando a gestante, nos primeiros meses de gestação, você verifica a metagenômica da gestante, ela tem uma alfa-diversidade muito grande. Isso quer dizer o quê, galera? Quando a gente fala desbiose, todo mundo gosta de falar termo desbiose da boca para fora, mas às Tem vezes não sabe o várias que é. perguntas aqui de desbiose, inclusive. Desbiose hoje a gente classifica como uma baixa diversidade microbiológica. Quanto maior o número de bactérias boas você tiver e diferentes, melhor, né? E quando essa você vai ter uma monotonia da sua microbiota intestinal, uma baixa diversidade, isso é a desbiose. No começo da gestação, a gestante ela apresenta uma alfa-diversidade bem interessante, que vai diminuindo conforme a gestação vai passando. Isso é importantíssimo. Olha que interessante. A microbiota da gestante, no momento que o bebê nasce, seria considerado disbiótica para um adulto Que não não estivesse grávida. exatamente. Por quê? Por incrível que pareça, no finalzinho da gestação é uma microbiota rica em lipopolissacarídeo. E nós já sabemos que lipopolissacarídeos, que é oriundo da membrana externa das bactérias gram-negativas, o lipopolissacarídeo ele tem a capacidade de ativar alguns receptores de membrana, principalmente toll-like receptor, levando a processo inflamatório. E esse processo inflamatório pode causar leaky gut, intestino hiperpermeável, e aumentar doenças e inflamações sistêmicas, aumentar a endotoxemia. Ou seja, num adulto que não está gestante, ou num homem, Não que é é homem gestante, bem-vindo. não é bem-vindo. Na mulher, quando a gente estuda leaky gut e a gente vê quais são os fatores que levam ao leaky gut, em quais condições o indivíduo tem leaky gut, é incluso como uma condição normal do final da gestação ter hiperpermeabilidade intestinal, o que não é bom para a moça, para a gestante. Isso acontece porque o perfil microbiológico fica rico em lipopolissacarídeo e o aumento da permeabilidade intestinal é um fator inerente do final da gravidez. Mas o mais interessante, por quê? Que naturalmente, de uma forma benéfica para o bebê, a mãe se torna desbiótica. Por que ela produz muito lipopolissacarídeo? Porque olha só, lipopolissacarídeo para um adulto é péssimo.
Mas quanto mais rapidamente você estimular o sistema imunológico e inflamatório de uma criança, melhor. Não é? Então, uma criança, ela, quando nasce, ela recebe uma microbiota logo no princípio, nos primeiros meses, aí está falando dos primeiros 30 dias praticamente, ela recebe uma microbiota rica em substâncias que vão provocar o sistema imunológico de forma humoral e de forma inflamatória também, fazendo com que ela tenha o sistema imunológico dela testado e ativado e provocado logo no começo, da sua existência. E isso acontece justamente porque o intestino é o nosso maior órgão imunológico. É ali onde a gente tem a maior exposição às substâncias, exógenas. Então, esse fato da mulher, da gestante, no final da gestação, ter baixa diversidade e aumento de lipopolissacarídeo é justamente para favorecer as defesas da criança quando ela nasce. Isso é maravilhoso. Gestação já é um negócio maravilhoso, é um negócio de outro mundo, é a evolução extrema, dos animais, né? E a mulher grávida é uma coisa extremamente bela. E você entender que a fisiologia dela se adapta para proteger o bebê quando nasce, não a ela, esse é o maior altruísmo fisiológico que eu conheço. É divino mesmo, né? É divino. A materialização do que é ser mãe, né? A materialização física do que é ser mãe, que é essa doação. É A própria maravilhoso. ação da progesterona na gestação, de fazer um retardo nesse processo digestivo para que o alimento fique ali mais tempo no intestino e tenha maior absorção de nutrientes para passar para o bebê, é divino. Então, esse intestino ele Divino. fica mais lento para que também haja melhor absorção de nutrientes para passar Exatamente. para o neném. Essa é a ação da progesterona. Exatamente. Isso é Então, perfeito. é divino mesmo, é divino. Eu não encontro outra palavra para isso. Agora, a custas um pouquinho dessa questão materna. Por isso que a mãe tem que se preparar. Por isso que ela tem que preparar para engravidar. Por isso que ela já tem que vir com o intestino saudável, né, não, Bruno? O ideal é que você consiga fazer um preparo 3 meses antes de ficar grávida. Mas muita gente não tem esse Pelo menos, controle. é. Eu, por exemplo, quando a Karina ficou grávida, lógico que a gente queria, mas a gente não se preparou, porque a gente estava tentando, como diz muita gente que eu conheço, mas legal é tentar, né? Então É. a gente estava Seguiram tentando, tentando. numa boa, e aí veio. Então ela não conseguiu fazer a preparação. É óbvio que a Karina não é o melhor É exemplo a óbvio se que ela já falar. era muito bem Ela já cuidada, era né? preparada, Já era uma mulher ela preparada para a vida. para isso, para vir exatamente o que é É. o ideal, né? Que é o ideal, eu ia falar isso agora. Na verdade, o ideal é Que é o você já ter ideal um estilo de vida saudável e só fazer para ter um ajustes ali na bebê. suplementação. Porque olha só, É isso mesmo. a sua epigenética, ela vai contra o que Darwin falava, que era a teoria da evolução, que características adquiridas durante a vida não passa para a próxima geração. A epigenética mudou isso. E você altera a sua Totalmente. epigenética com uma alimentação incorreta, com falta de exercício, e você Com pode sim passar obesidade. com a obesidade, é uma das piores. A obesidade, para mim, é a pior de todas. E aí você, incluindo a microbiota intestinal. E aí você pode passar coisas através da forma epigenética para a próxima geração, né? Isso é o neolamarquismo. Então, uma pessoa, ela tem que entender que se ela não tem hábitos de vida saudáveis e alimentação saudável, ela não está com uma epigenética boa para passar para frente. Então, o ideal é que você reverta essa situação. E isso é muito mais feito com nutrição. Praticamente, é só a nutrição é capaz de fazer isso. Isso inclui a suplementação, para que você já esteja mais preparado para oferecer uma microbiota melhor para o bebê. Durante a gestação, o uso de antibióticos pela mãe está associado à constipação em crianças, nos primeiros, meses de vida. O uso de Tá? quê? Então, De antibiótico? de antibiótico durante a gestação, comprovadamente, determinam crianças com maior índice De de constipação. constipação, né? Eu vou falar que constipação, eu vou falar obstipação. É Tá, a tudo mesma bem. coisa, galera. É Tá, o termo tudo bem. que sai de repente, tá? Ô, Então, Bruno, essa. então quando a gente pensa na saúde da gestante, nos motivos que ela tem para ser constipada, obviamente, além dos motivos assim, pertinentes à gestação, a gente ainda tem os motivos do microbioma. Porque por tudo que você Sem está falando dúvida. aí, provavelmente esse nosso perfil microbiológico, ele também vai, fora a gestação, para qualquer ser humano, ele vai contribuir para essa saúde intestinal e para a Vai. constipação ou não. Vai. Assim, a gente ainda não existe um consenso científico falando essa é a microbiota de uma pessoa constipada. E essa A gente não não, é.
E essa não é, a gente não tem esse Até consenso porque deve ser científico. muito difícil determinar isso, porque o constipado também pode ser o alérgico, que também pode ter sido o Claro. obeso, que tem. Então você nunca vai ter o constipado sozinho, a não ser que você faça Não, no você experimental. vai ter microbiotas diferentes para diferentes constipados, É, né? Então a isso. gente não tem uma definição. A gente sabe que a microbiota da gestante sim pode favorecer a diminuição de peristaltismo. Uma já acontece por causa da progesterona, por causa das variações hormonais, e a outra também acontece por uma interação direta com metabólitos da microbiota e o plexo de Auerbach, né? O plexo de Auerbach, para quem não sabe, é o nosso feixe nervoso que vai do intestino de ponta a ponta, não está pronto ainda quando a criança nasce. Normalmente demora 2 anos para ele atingir o intestino inteiro, e é por ali que passa toda a energia elétrica capaz de causar o peristaltismo de uma forma sequencial, bonitinha, né? Como se fosse apertando uma pasta de dente. E a gente sabe desde 2018 que a microbiota colônica, parece que a microbiota do colo, tem a capacidade de interagir através de fatores neuronais no peristaltismo intestinal. Então, é um microbiota que favorece o intestino preso também, Além dos né? outros fatores, né? Além dos outros fatores. Ah, tá. Tem muita gente perguntando de probiótico, prebiótico, simbiótico. Você, eles estão no lugar certo. Quem quer saber sobre probiótico, prebiótico, esse é o lugar da gente começar a falar, porque na verdade numa live a gente não consegue abordar tudo, né, Bruno? Mas a Não, gente não consegue. consegue. É por isso que a gente vai estudar, fazer os cursos online, fazer as pós-graduações, fazer mestrado, doutorado, enfim. Mas vamos, a gente pode sintetizar e ajudar as pessoas, que o nosso objetivo com essas lives é principalmente levar essa informação de qualidade para o nutricionista, para o pediatra, para o odontopediatra, para as pessoas abrirem a mente de que nós Claro. temos que fazer alguma coisa para essa geração. E o profissional da saúde, eu adoro falar para o profissional da saúde, porque ele dissemina isso. Eu estou vendo aí, ó, Sim. Carol, que é gastropediatra. Ela vai levar essa informação para os pacientes dela. A Giovana, que é nutricionista, vai levar para os pacientes dela, o Lucas. Então, isso dissemina, fora a internet, né, Bruno? Que todo mundo falando ali na internet, para o bem, né? Porque a internet tem para o bem e para o mal, mas a gente se unindo ali nessa corrente do bem, a gente vai ajudar muitas pessoas, não tenho dúvida. Muito. O médico ele tem que entender, assim como o nutricionista, que a partir do momento que você percebe a importância do intestino, não tem mais volta. Tá? Não tem. Então é melhor você ignorar do que não fazer, tá? E É. a outra coisa é que hoje, se você atende uma pessoa e não trata do intestino dela, você está fazendo só metade de uma consulta. Só Porque a gente metade. já sabe de todo estudo de intestino e microbiota que a gente já tem até hoje, a gente já sabe que qualquer quadro clínico melhora quando você melhora o intestino. Eu não estou falando que você atinge a cura, eu não estou falando que o quadro clínico é causado pelo problema intestinal. Mas você melhora o intestino, você melhora qualquer quadro clínico. E isso, então, é uma obrigação no meu É ponto de uma vista para obrigação. quem atende, é uma obrigação, né? É. Perguntaram probiótico no final da gestação. Probiótico ele é melhor no começo da gestação e eu vou dizer para vocês por quê. O maior índice de aborto espontâneo nos primeiros 3 meses da gestação está relacionado com infecção do canal vaginal. A gente já sabe que a administração de probiótico 3 meses antes de ficar grávida, por exemplo, ou nos primeiros 3 meses de gestação, a administração de probiótico via oral ou por instilação vaginal, que os médicos podem fazer, favorece o crescimento de algumas bactérias benéficas no nosso canal, no nosso não, no de vocês, né? No canal vaginal. Vou vestir a camisa no nosso canal vaginal. É. Impedindo aí e diminuindo quadros de infecções do canal vaginal. Ou seja, infecções do canal vaginal estão relacionadas ao aborto espontâneo nos primeiros 3 meses. A administração de probiótico via oral ou transvaginal melhora essa colonização, diminuindo de forma evidente a chance de você ter esse acometimento clínico. Então, se você diminui a infecção, diminui a grande possibilidade de você ter um aborto espontâneo causado por uma infecção. A bactéria, na minha opinião, as 3 bactérias mais importantes, para quem gosta de ouvir isso, né? Porque eu sei que tem um monte de gente que vai anotar, Pega a né? caneta aí, Brasil. Pega o lápis. O que eu vou falar é bem leviano, tá? Porque efeito de probiótico está relacionado à linhagem em cepas e não relacionado a espécies, tá? Que é um erro que a gente tem aqui no Brasil, mas eu posso dizer para vocês que as bactérias mais testadas para isso são o Lactobacillus rhamnosus. Lactobacillus reuteri
E um que pouca gente conhece, mas tem para manipulação e em breve deve ter na indústria, que é o Lactobacillus crispatus. Lactobacillus crispatus. Esses são o pool dos três misturados, ou de forma individual, é o que vai achar mais nos artigos científicos para controle desses 3 primeiros meses. Eu não sou muito a favor de probiótico no final da gestação, se a pessoa não tem esse tipo de indicação, porque você também vai estar contribuindo no momento do nascimento com uma bactéria que não deveria estar lá, né? Muita gente acha que probiótico é o rei inocula. Esse é um problema muito grave achado no Brasil. Não existe reinoculação de probiótico. O probiótico, ele é vivo. Quando ele chega no seu intestino, ele se multiplica. Ele faz o papel dele, ele coloniza, transforma o ambiente para a ecologia, né? Ele transforma a ecologia do intestino naquela região que ele se multiplicou para favorecer bactérias que têm o mesmo metabolismo dele. Essa é a função de probiótica. É mais complexo do que o pessoal pensa. Tem, obviamente, efeito, tem efeito imunológico? Tem. Tem efeito de produção de butirato e ácido gástrico cadeia curta? Tem. Mas o maior efeito do probiótico é colonizar por um tempo determinado, alterando a ecologia dessa região, permitindo que bactérias que têm o mesmo metabolismo que ele cresçam, que são bactérias boas. Mas muita gente se engana achando que probiótico vive para sempre dentro de você. O probiótico, ele morre, em média, depois de 5 dias que ele começou a se multiplicar. Porque o ambiente do probiótico do Brasil, a grande maioria dos probióticos que vendem no Brasil são isolados do leite. Ou de um meio de cultura muito parecido com o leite. Tá? Então, o Lactobacillus acidófilos que vem do leite, ele tem um metabolismo parecido com o Lactobacillus acidófilos que vive dentro de você. Só que ele, o ambiente dele não é dentro de você. Então, conforme ele vai se multiplicando, ele vai vendo que ele está num ambiente que é mais desafiador, ele acaba perdendo material plasmidiano, ele acaba perdendo DNA e acaba morrendo o probiótico. Mas até ele morrer, ele vai favorecer o crescimento de quem? De uma bactéria que tem o mesmo metabolismo dele, que é o seu acidófilos. Então, ele recupera o seu acidófilos. Ele faz com que o ambiente fique propício para o crescimento do acidófilos. Então, o probiótico que a gente usa no Brasil, ele morre em média de 5 a 7 dias depois que ele começou a colonizar. E aí que você tem que fazer o uso constante por um período para manter o índice desse probiótico sempre elevado, até que você chegue no seu objetivo. Então, eu sou muito mais a favor do probiótico no início da gestação do que no final. Tá, agora, muitas vezes, Bruno, na prática clínica, quando a gente usa alguns tipos de probióticos em cepas, talvez em quantidades até maiores, 20 bilhões, vamos pensar assim, a gente tem um resultado positivo no aspecto da constipação da grávida. Então, fazendo um paralelo com isso que você falou, às vezes ela está no período final e ela está mais constipada, ela está clinicamente pior e você usa o probiótico, você melhora isso, melhora o aspecto das fezes. Isso eu não acho que isso é Sim. bem-vindo? Olha, eu não posso afirmar para você que seja bem-vindo, e eu não Tá. posso afirmar que não seja, porque eu acho que a gestação, até depois de estudar, se fosse alguns anos atrás, eu ia falar isso é extremamente bem-vindo, tá? Eu ia falar isso sim. Mas hoje eu prefiro nem afirmar e nem ir contra. Eu prefiro que vocês usem a prática clínica de vocês para achar o que é melhor. Por quê? Depois da gente entender essa adaptação da microbiota da gestante se tornando uma microbiota definitivamente disbiótica para um adulto para favorecer a criança, será que se eu corrigir essa disbiose eu não vou estar prejudicando? Então, como a gente ainda não existe um consenso sobre é ruim ou não é usar o probiótico, eu acho que assim, você tem que trazer o melhor conforto que você pode trazer para o seu paciente. E se você achar adequado, dentro da sua conduta clínica, dar esses 20 bilhões de probióticos para melhorar a consistência fecal, melhorar às vezes todas as consequências do final da gestação, que começa a ficar pesado, retenção de líquido, eu não vou ser contra por falta de argumento. Entendi, Por falta de argumento. entendi. Vamos lá, eu quero ver o povo perguntando aí. Aqui tem umas perguntinhas das minhas alunas do protocolo André Fritz. A Raquel falou assim: olha, eu queria que se ele puder me explicar a diferença prática dos prebióticos e dos probióticos. Eu sei que é uma pergunta prática, muito inicial mesmo, mas tem muita gente aqui que talvez Eu sabe, ouve, perdi. mas não tem ideia.
Eu perdi o começo da pergunta, para definir o que é probiótico e Qual seria a prebiótico, não. diferença prática de prebiótico e probiótico? Probiótico é qualquer micro-organismo vivo que, administrado na dose correta, cause benefício hospedeiro. Você está tomando um pequeno engenheiro ambiental, você está tomando uma pequena fabricazinha, né? São células vivas, tá? Muita gente fala probiótico vivo e morto é a mesma coisa. Galera, a definição científica é probiótico vivo. Se for morto, não é probiótico. A gente vai lançar um probiótico espírita, um probiótico morto-vivo, né? Eu já falei, pessoal, que eu vou lançar o Lactobacillus, como que era? Bifidum Kardec, eu vou lançar, né? Ou Lactobacillus Xavier, né? Então, como a gente está tomando probiótico, nós estamos tomando uma bactéria ou um fungo, que são os dois que tem no Brasil, né? Como levedo de cerveja, Saccharomyces boulardii, tá? Não é só bactéria probiótico. Você toma, ela coloniza o seu intestino por um tempo determinado e traz benefício para o hospedeiro. Se você administrar um probiótico para um paciente e não trazer benefício para o hospedeiro, ele cientificamente não é um probiótico, só comercialmente, tá? Prebiótico. Prebiótico é a comida deles. Só que assim, vamos pensar num aquário. Os peixinhos do aquário seriam os probióticos. A comida que você coloca no aquário, incluindo a água, seriam os prebióticos, né? Prebióticos, ele não é, obviamente, só utilizado com probiótico, né? Na verdade, a gente já sabe, já tem uma extensa documentação científica mostrando que a melhor forma de você impactar na microbiota intestinal é através do uso de prebióticos. Mas quando a gente fala de uso de prebióticos, muita gente pensa em suplementação. Suplementação também, que foi quando eu disse do galactoligossacarídeo. Mas principalmente prebióticos da alimentação, que hoje também a gente chama de carboidratos acessíveis à microbiota. Tá? Prebiótico hoje, qual que é a definição de prebiótico? Qualquer substância que ela mudou, ultimamente ela mudou. Qualquer substância não digerível que, quando entra em contato com o intestino, melhora a composição microbiológica e isso melhora. Traz benefício para o hospedeiro. Então, qualquer coisa que você colocar para dentro, não precisa ser Qualquer só fibra alimento. solúvel. Qualquer alimento ou qualquer nutriente que você colocar para dentro e melhorar o perfil microbiológico ao ponto de trazer benefício para o hospedeiro, isso é chamado de prebiótico. Antigamente era só fibra solúvel, Só mas vou fibra, dar um exemplo para você. ampliou então agora. Ampliou vitamina D. Vitamina D. Ela melhora o perfil da microbiota intestinal, ela é um prebiótico. Polifenóis faz um efeito inverso, ao invés de alimentar a bactéria boa, que é o que prebiótico faz, ao invés de alimentar bactérias boas, que é o que a fibra solúvel faz, o polifenol diminui a concentração de bactéria que produz lipopolissacarídeo. Então, ele também é considerado um prebiótico. Então, a grande diferença é o probiótico é um micro-organismo vivo. Você está tomando um negocinho que vai crescer dentro de você. E esse probiótico que você vai tomar, vai precisar de uma comida. Vai precisar de um meio de cultura. E esse meio de cultura são os prebióticos. É E que aí mais comidinha uma para vez essas bactérias. cursa com o que a gente falou do estilo de vida saudável, porque quando você tem uma alimentação saudável, um estilo de vida saudável, níveis adequados de vitaminas e nutrientes, uma suplementação individualizada de acordo com a sua necessidade, você automaticamente também está ajudando esse ambiente para seus micro-organismos ali ficarem felizes e saudáveis. Sem dúvida nenhuma, você está alterando sua microbiota e seu microbioma na semântica da palavra. Porque as pessoas, Exatamente. elas precisam entender que microbiota e microbioma não foi a primeira vez aplicada no ser humano. Microbiota foi aplicada a primeira vez no estudo da microbiologia de solo. A gente estudava as bactérias no solo para entender as bactérias associadas à raiz, a gente chamava isso de microbiota já, tá? Então, microbiota e microbioma são termos ecológicos. E quando você fala de mudança do intestino, a gente está falando de mudança da ecologia intestinal, né? É até mesmo Exatamente. antigamente de chamar, antes de chamar microbiota, se chamava microecologia. Bruno, tem uma pergunta da Cláudia aqui, que é minha aluna do protocolo Andrea Fritz, da turma da tutoria, tá lá no Telegram, ela colocou essa pergunta aqui, que é uma pergunta bem composta, mas que eu tenho certeza que muita gente quer saber. Ela colocou aqui, olha, é praticamente um caso clínico. Em caso de paciente com disbiose, como avaliar qual o melhor momento para prescrever o probiótico?
Ela colocou assim, ó, já mudamos a alimentação e ele retorna. O que ele precisa apresentar para eu decidir que é o momento de prescrever esse probiótico? Ou seja, ele tem disbiose, ela já alterou a alimentação, mas ele volta, entendo que ainda com uma queixa clínica, alguma coisa que ela ainda entenda que ele não esteja bem. O que, que ele precisa apresentar para decidir o momento de prescrever? E aí ela faz outras perguntas e você pode responder uma por uma como você achar. Ela perguntou também como avaliar se a farmácia trabalha com cepas de qualidade, super tranquilo. Qual o tempo mínimo para rotacionar os tipos de cepas e se pode colocar nutrientes juntos com probióticos. Vamos primeiro lá na primeirinha dela. Como é que ela vai decidir o momento de começar esse probiótico, se ele tem disbiose, ela já mexeu na alimentação? E aí? Vamos lá. A mexer na alimentação, eu não estou falando que ela mexeu errado, mexeu certo, né? O conhecimento ali aplicado é dela, o estudo e o caso é dela também, né? A alimentação certamente é aquilo que tem que trazer o melhor benefício para o microbiota intestinal, porque a gente está falando. Alterou a alimentação e a desbiose melhora, mas aí depois piora. Então, a gente ainda não acertou a alimentação. Né? A alimentação ela tem que oferecer para a sua microbiota nutrientes que vai fazer com que você entre numa homeostase microbiológica. E isso tem que perdurar conforme você mantém a alimentação. Tá? Existem casos, claro, que você entra com a alimentação perfeita e a pessoa não melhora de desbiose. Existem, sim. Existem vários casos que estão relacionados a vários outros fatores, certo? Obesidade é um desses fatores, diabetes é outros fatores, Down, autismo, Parkinson, problemas comportamentais. Então, tem vários fatores que podem levar a uma microbiota desbiótica persistente, mesmo com a alteração do hábito alimentar. Bom, independente da microbiota entrar no estado desbiótico ou não, ou sair do estado desbiótico e depois voltar, o hábito alimentar, ele nunca vai poder regredir. A partir do momento, claro, que você mudou o hábito alimentar dessa pessoa, você vai ter que manter. O melhor momento de entrar com probiótico, a primeira coisa que eu te falo é depois que você mudou o hábito alimentar. Vou dar um exemplo para vocês. Você está com uma infecção por Clostridium, está cheio de Clostridium no seu intestino. Clostridium é uma bactéria que adora proteína animal. Aí você toma Bifidum Bacteria Bifidum, que a gente sabe que é uma bactéria que compete ecologicamente contra o Clostridium. Só que a Bifidum Bacteria Bifidum não come o que o Clostridium come. Então, olha só, você está com uma dieta hiperproteica e determinando uma proliferação muito grande de Clostridium no seu intestino. Você toma o Bifidum Bacteria Bifidum. Mas você não alterou o hábito alimentar. Essa Bifidum Bacteria Bifidum que você está tomando, ela não vai ter um ambiente favorável para crescer. Ela não vai ter comidinha para crescer. Então, ela não vai fazer o efeito que você está preconizando, que é crescer e mandar o Clostridium para fora. Isso chama-se realocação de patógeno. Então, a primeira coisa que eu sempre recomendo, e que é o que ela já fez, é alterar o hábito alimentar, ter certeza que o paciente está seguindo, que é muito difícil de ter essa certeza, e quanto mais variável for. E, às vezes, até um pouco radical, porque, olha só, raramente eu vi alguém não responder de forma positiva a uma dieta plant-based. Tá? A dieta predominantemente vegetal, não vegetariana. Tem proteína animal nessa dieta, mas ela é predominantemente vegetal. Eu raramente não vejo um paciente responder muito bem a uma dieta rica em verduras, legumes, polifenóis, oleaginosas, né? Os polifenóis estão juntos aí. Raízes, folhas, leguminosas e cogumelos. Tá? Isso é uma base muito boa para o meio de cultura fantástico, com um pouco de proteína animal, é claro, incluindo ovo, incluindo carne vermelha também. Tá? A outra coisa é que, assim, eu só indico o uso de probiótico respaldado por artigo científico. Uhum. Então, a gente tem, olha, eu não lembro o nome da moça que fez a pergunta, mas se ela começar a procurar protocolos que perguntou. Isso, Cláudia. Cláudia, se a gente começar a procurar protocolos de intestino que foram testados em artigo científico, estudo clínico humano, duplo cego, randomizado, placebo controlado, de 2018 até 2020, para todas as doenças que existem na face da Terra, para cada doença, a quantidade de protocolo que você vai achar, você não vai conseguir ler até o final do ano. Tá? Então, muita gente fala, mas não tem protocolo científico. A coisa que mais tem é protocolo científico. Então, qual que é o acometimento clínico do meu paciente que está indo e está voltando? Por que que a gente acha que ele está com desbiose? Odor fecal? Obstipação? Constipação?
diarreia, várias vezes vai no banheiro no dia ou vai pouco. Então, para cada condição dessa, existem protocolos que já foram testados. Qual que é a vantagem dos protocolos que já foram testados? Você sabe qual que é a bactéria e qual que é a linhagem, que é o mais importante. Você sabe qual que foi a dose, o tempo de duramento, o tempo de duração do tratamento e qual que são os resultados esperados. Você tem de ponta a ponta para saber se o seu protocolo está indo certo. O que eu recomendo para todo mundo que tem aula comigo, eu não sou uma pessoa de dar muita aula, mas para quem tem aula comigo, eu sempre recomendo que ela tire um ou dois dias por semana, uma hora por dia, uma hora, uma ou duas vezes por semana, para que elas sentem na cadeira e montem os próprios protocolos baseados nos artigos científicos. No final de um ano, esse profissional vai ter inúmeros protocolos com respaldo científico criados por ele mesmo. E para buscar esses protocolos, a Bruna está perguntando aí, ó, de como que eu vou fazer a busca por esses protocolos? Sempre em inglês, né? Então, por exemplo, você quer protocolo para probióticos e diabéticos. Você vai procurar Diabetes Type 2, por exemplo, and Probiotics no Google Acadêmico, tá? Lá no Google Acadêmico mesmo, então você colocou sempre em inglês, né? Porque mesmo se o artigo for em português, ele tem que ter o abstract em inglês, né? Então, você pode procurar em inglês o nome da doença, seguido de and probiotics, né? E já vai lá no Googlezinho onde está escrito ano e já coloca de 2017 para cá, porque senão ele vai achar artigo de 2000 para cá, você não vai dar conta de ler, não. Tem que pegar os mais modernos. Então, pode colocar o nome da doença, and probiotics, e procure entender um pouco da classificação dos artigos científicos, principalmente do que significa a significância, né? O P. Porque tem muitos artigos científicos que mostram benefícios de probióticos que não têm significância nenhuma. Por isso que o mais legal, ao invés de vocês procurarem artigos científicos pontuais, é procurar revisões. Então você coloca lá Diabetes Type 2 and Probiotics Review. Aí você vai ter um review de vários artigos científicos que são indexados e vários protocolos probióticos, sem dúvida nenhuma. Tá? Então a melhor forma Medmed.com, né? é o Google Acadêmico, que ele procura lá dentro. Agora, no PubMed também, mas não de uma forma profunda. Se você entrar direto no PubMed, você vai ter resultados mais técnicos e muito mais ricos de informação, porque para você publicar, ter um artigo no PubMed, você precisa mostrar justamente credibilidade nesse artigo. E vocês podem procurar também, para quem quer fazer uma procura mais específica, PubMed, sem dúvida nenhuma, ou NCBI. Eu gosto muito do NCB de bola e de índio, NCBI. Ali tem muita coisa técnica interessante. Mas quando eu preciso fazer uma parada, um Sim. levantamento rápido, eu uso o Google Acadêmico, ele está muito bom. Tá. Então, a pergunta da Cláudia aqui, qual o melhor momento de eu decidir? Eu acho que ela vai ter que avaliar clinicamente. Mudar a O alimentação melhor. sempre, que é o que você falou. É, Exatamente. observar como essa pessoa está clinicamente. Vai ter que avaliar outras questões, porque ela falou de antibiótico, mas ela não falou se é gestante, ela não falou quem é esse paciente. E ter os protocolos dela ali para ela ir estudando e buscando essas cepas. Exatamente. Eu respondi a pergunta dela sem responder, na verdade, porque para você definir o tratamento probiótico e quando entrar, isso é muito individual. Agora, você alterou a dieta do seu mais de um mês que ele está assim, e ele ainda odor fecal muito forte, muitos gases, fezes pastosas. Você alterou a alimentação e ainda não chegou no objetivo que você quer para a melhora do intestino do seu paciente, sim, entre com probióticos. Vai pensar no Pode probiótico. pensar em entrar. Vai pensar Vai no pensar. probiótico, mas antes, nunca antes Entendo. de fazer a educação alimentar. Tá. E como que avaliar a pergunta dela ainda? Se a farmácia trabalha com cepas de qualidade? Bom, vamos lá. A primeira coisa que a gente tem que entender é a diferença entre cepa e espécie, né? Espécie é a classificação taxonômica dela. Por exemplo, Lactobacillus acidófilos. Só existe um Lactobacillus acidófilos no mundo. Essa é a espécie. Linhagem ou cepa, tá? No mundo eu conheço mais de 68 cepas ou linhagens de Já acidófilos. O acidófilos. que a linhagem representa? A linhagem representa pequenas modificações genéticas dentro de um micro-organismo,
sem tirar ele dentro daquela classificação taxonômica. Ou seja, continua o lactobacillus continua sendo acidófilos, mas o lactobacillus acidófilos MCFM, né, então lactobacillus acidófilos, espécie, MCFM, linhagem, LA14, linhagem ou cepa, né, VSL3, linhagem ou cepa, GG, linhagem ou cepa. Então vamos lá. A linhagem ou a cepa são pequenas variações genéticas. A bactéria continua sendo acidófilos. E a linhagem são essas pequenas variações. Por que que a gente fala isso? Primeiro, todo artigo científico exige que você coloque a linhagem no artigo. Porque o efeito de um probiótico está relacionado àquela linhagem, não àquela espécie. Então isso pode é ser muito que você importante. Vai usar a mesma espécie, mas de outra linhagem, e não tem garantia perfeito. De que o efeito é esse. Perfeito, perfeito. É exatamente isso. É exatamente isso. Por isso que a indústria, às vezes, coloca especificada a linhagem. A indústria é obrigatória, é obrigada por causa da Anvisa. A Anvisa obriga a indústria a colocar a linhagem, e para você ter a alegação de propriedade funcional num probiótico industrializado, você tem que comprovar cientificamente que aquela linhagem é aquela. E, não, e que, aquela, que aquele artigo científico que mostrou, que comprovou eficácia, foi feito com aquela linhagem. Muitas vezes vocês, as farmácias de manipulação, isso é problema não da farmácia de manipulação. O fornecedor de farmácia de manipulação, muitas vezes, de probióticos para farmácia de manipulação, muitas vezes usa artigos científicos de outras bactérias que não são da linhagem daquela que ele vende. Tá? Quando você liga numa farmácia de manipulação aqui no Brasil e fala, eu quero lactobacillus acidófilos, eles vão falar, tudo bem, quantos que você quer por cápsula? 1 bilhão, 10 bilhões? Nos Estados Unidos ou na Europa, se você liga na Compound Pharmacy, que é a farmácia de manipulação, e fala assim, eu quero lactobacillus acidófilos, eles vão falar, qual? Eu tenho 18 diferentes aqui. Então, no Brasil a gente tem esse problema. Como a farmácia de manipulação normalmente... Isso é um problema das manipulações aqui no Brasil. Eu trabalho diretamente com farmácia de manipulação, né? Mas as farmácias de manipulações aqui no Brasil, elas trabalham normalmente com apenas um fornecedor de matéria-prima. Então, eles trabalham com apenas uma linhagem. Eles não têm uma variedade de linhagens para oferecer, tá? Agora, como saber qual farmácia de manipulação está tratando melhor o seu probiótico ou não? O probiótico, ele tem que ter efeito. Um efeito muito comum do probiótico é um pouquinho de aumento de borborigmo, né? O borborigmo é aquele barulhinho intestinal natural, que eu recomendo que todos os médicos e todos os nutricionistas peguem o estetoscópio para auscultar o peristaltismo, para saber. Baixo borborigmo, intestino preso. Muito borborigmo, intestino solto. E o borborigmo normal ali, né? E... é muito comum, quando o probiótico começa a se multiplicar no seu intestino, aumentar um pouco o borborigmo. E não ao ponto de causar distensão abdominal, mas que você perceba que esse borborigmo aumentou. Estou ouvindo mais barulho no meu intestino. Isso é o resultado que as bactérias estão se multiplicando. Outro resultado que as bactérias estão se multiplicando é a presença um pouquinho mais de gases, mas não são gases malserosos. Então, uma das melhores formas de você testar a eficácia do probiótico manipulado é justamente acompanhar se o seu paciente está relatando que aumentou um pouco o borborigmo, que aumentou um pouquinho os gases, mas nada de forma preocupante. Se melhorou um pouco as condições intestinais, aí certamente o probiótico estava vivo. Eu torço, eu trabalho com fornecimento de probiótico para farmácia de manipulação, e eu torço que em breve a Anvisa exija condições mínimas para que a farmácia de manipulação manipule um probiótico e que isso seja padronizado, que todas as farmácias de manipulações que queiram trabalhar com probiótico sigam essa diretriz da Anvisa de boa qualidade de manipulação. Infelizmente, no Brasil, a gente tem muita farmácia de manipulação porcaria. E, infelizmente, no Brasil, nós temos muita farmácia de manipulação excelente. Excelente. Maravilhosas. Eu adoro manipulação. Eu adoro manipulação, assim como eu gosto de produto industrializado também. As pessoas têm que entender a diferença entre produto industrializado e processado, né? Uhum, existe muito produto industrializado sem ser processado. Sim. Tá? Produto processado e ultraprocessado é aqueles que levam aditivos, que mudam a realidade de um produto. Se você faz um produto industrializado sem aditivo nenhum, um processo fermentativo, por exemplo, ele é industrializado e não processado. Sim. Ele não é ruim. Da mesma forma que se você fizer alguma coisa na tua casa, né, achando que você está fazendo um negócio que não é processado porque é caseiro, deixa eu falar uma coisa, meus queridos. Se você coloca no seu bolinho ali
aroma artificial de baunilha, baunilha. Você tem um bolinho caseiro processado. É verdade, as pessoas confundem, né? Ah, eu não quero comer aroê, eu não quero comer industrializado. Não, mas industrializado você vai comer. O que exatamente não quer dizer que ele seja processado. Exatamente, nem ultraprocessado. Eu vou falar de um pão aqui que muita gente conhece, o artesano, né? Você pega um pão artesano na mão e fala, uau, artesano deve ser artesanal. Artesanal. Na hora que você vai ler os ingredientes, meu Deus do céu. Parece que o pão é... Não, juro, parece que o pão é sintético. Eles colocaram os ingredientes e pá, apareceu o pão. Ou seja, leia a lista de ingredientes. É o que a gente essa é a regra, né? Essa é a primeira regra. Essa é a primeira regra de suplemento. Nunca compre nunca compre um alimento ou um suplemento pelo rótulo bonitinho. Tá? E nem por ele parecer equilibrado, não sei o quê, natura. É clean label. Porque de natura tem um monte de coisa aí que não é natura, é nada, né, Bruno? É. Raramente os suplementos não são processados, né? Raramente os suplementos não são processados, porque se você colocou estévia, é processado. Se você coloca sucralose, é processado. Se você coloca aroma, é processado. Então, muita gente não quer tomar suplemento alimentar. Muita gente quer tomar uma coisa gostosa. São coisas bem diferentes, né? O pessoal chega para mim e fala, ai, pro Bruno, muitos dos suplementos que você... que você produz ou que você já trouxe para o Brasil, não tem gosto bom. Eu falei, mas não é para ter gosto bom. Não é para gostar, porque é só para mais quanto melhor for o gosto, menos suplemento você tem. Né? Você fala assim, eu gosto desse whey. Esse whey é feito com uma matéria-prima maravilhosa. Maravilha. Você vai ver o primeiro ingrediente, maltodextrina. Né? O segundo ingrediente, proteína isolada do soro de leite. E a outra que o cara fala assim, esse aqui é maravilhoso porque ele tem crunch, ele tem textura de mousse, e ele tem gosto de chocolate suíço. Tudo bem. Então, o que você está tomando não é o whey. O que você está tomando é o crunch, é o chocolate suíço, é a textura de mousse. Quanto mais gostosinho for, menos o whey tem. É um exemplo. Né? Eu falo isso muito para as minhas pacientes grávidas. E eu falo, às vezes, até para as crianças mesmo. Às vezes, eu passo, por exemplo, alguma coisa da gramínea, do trigo, alguma coisa assim mais concentrada, e eu sei que a criança não vai gostar. Aí fala, olha, esse aqui não é para gostar, é só para tomar, tá bom? Aí eles ficam assim, ah, tá. Aí, beleza, não é para gostar, não. Nem eu gosto, eu tomo, mas não gosto, não, vai é tomar ruim também. Mesmo, né? A gente toma suplementar para ajudar a saúde, mas não é para gostar, não. Ah, tá bom. Aí eles não têm nem o que reclamar com a mãe, porque eu já avisei que é ruim. Não, vai tomar algina, né? Você tá lá exatamente, de pirona, puta dor de cabeça, toma de pirona. Pô, você já vai tomar sabendo que aquilo foi feito pelo capim. Porque aquilo não foi feito. A dipirona, ela não tira a dor porque ela vasodilata. Ela tira a dor porque ela assusta com aquele gosto horrível. Mas exatamente. Melhora. E eu vou tomar. Né? Isso. Toma o susto. Eu fui diretor aqui no Brasil de uma marca muito conhecida lá fora chamada Garden of Life. Nossa, quando... eu conheço demais. Então, eu fui diretor dela. E com muito orgulho. Com muito orgulho. Com muito eu orgulho. Acho maravilhosa. Ela é uma das coisas que mais pesa no meu currículo, é a Atrium Innovations, que era dona da Garden of Life, e eu fui diretor da Atrium Innovations do Brasil. E agora a Garden of Life é da Nestlé, ela vai vir com força. Para quem não conhece a marca, é uma marca, para mim, uma das marcas mais maravilhosas do mundo. Eu uso muito Garden of Life com meus pacientes. Primal Defense, né? Isso aí. Raw Vitamin, e é tudo vegano, né? É tudo natural. Isso. E lá ele tem a gramínea concentrada, exatamente, que é ruim pra caramba, mas é isso que eu ia falar. É ruim, mas é bom. É dela mesma que eu ia falar. Eu trouxe pro Brasil e não vendeu. É dela mesma que eu ia falar. Não vendeu. Por quê? Porque o pessoal tomava e falava que gosto de grama. Mas é porque é grama. É, ia ter porque gosto é grama. De... ia ter gosto do e eu quê? Já vi os meus pacientes antes da pandemia que iam para os Estados Unidos, às vezes traziam, eu falava, olha, traz, já põe na cabeça, é ruim pra caramba. E traz, é e aí vamos usar uma forma diferente de você fazer. Aí eu falo, é o famoso que é ruim, mas é bom. É ruim, mas é bom para a saúde, então tudo bem. A esporulada, né? A gramínea deles é horrível. É. Mas eu tomava todo dia. Aí eu já tomei muito. Eu ganhava, né? Agora não tem mais condições. Tá melhor que eu que comprava, né? Ô, Bruno, olha aqui. Então, tudo bem. A farmácia, deixa ela ir. Eu acho que uma dica para a farmácia é, na cidade da pessoa, né? Você pode visitar, você pode saber tanta coisa. Geralmente, eles recebem, os farmacêuticos têm prazer em receber o nutricionista, o médico, apresentar laudos. Eles apresentam laudos, se você pedir laudos técnicos.
de pureza, de Exatamente. certificação. Então, eu acho que aí Visite a você farmácia. visitar a farmácia, Esse é eles o vão estar mais, prazer essa é a em te melhor receber. coisa. Se eles não quiserem te receber, já tem alguma coisa errada. É, exatamente. Se não quiser te receber, está escondendo o quê? A outra coisa é que É. farmácia tem que parecer um hospital, tem que ter cheiro de hospital, não pode ter nada no chão, tem que ser tudo limpo, tem que ser É. refrigerado. Eu acredito que muito de vocês têm um conhecimento e muito bom senso para saber se a farmácia ela tem condições ou não. Probiótico é muito sensível, galera. Então, quanto mais limpa a farmácia for, quanto mais Melhor. organizada, melhor o probiótico, certeza, certeza. O Bruno e a Cláudia perguntam assim: tem qual o tempo mínimo para rotacionar os tipos de cepa? Existe isso Olha, dentro desses protocolos? eu de, não, Usa dentro 3 do meses? meu conhecimento, não, dentro do meu conhecimento técnico, eu não vejo motivo para você. Quando a gente parte do pressuposto que você vai usar um artigo científico, seja uma revisão ou não, para determinar no Brasil, vamos falar, o que ela perguntou na verdade foi quanto tempo rotacionar os tipos de espécie. Porque cepa no Brasil não tem nem como você rotacionar, Tá, né? é porque a Então, de gente chama tudo espécies, de né? cepa, é. Chama tudo de cepa, mas é justamente isso que a gente tem que mudar para entender aonde, infelizmente, aonde as condições que a gente tem como trabalhar probiótico no Brasil, né? Que são poucas essas condições. A gente, Então seriam mas espécies. assim, rotacionar espécie com que objetivo? Se algum artigo preconiza essa rotação para que a gente aumente a diversidade, tudo bem. Mas eu não vejo um motivo para isso. Como eu sempre indico para os profissionais que me procuram para tratar dos seus pacientes procurando indicação de probiótico, eu sempre indico probióticos que estão testados em artigos científicos. Então, se o artigo científico não fala de rotacionar, eu também não vou rotacionar. Até mesmo porque a gente sabe que lactobacilos raminosos têm um efeito diferente de lactobacilos acidófilos, a gente sabe. Mas no objetivo de recuperar o intestinal alterando a ecologia, o metabolismo é o mesmo. Tá? São justamente essas pequenas variações interespecíficas que trazem esse resultado. E outra coisa, né? Muita gente tem que entender realmente o que é uma bactéria e nome científico. Por exemplo, se eu falar para vocês Lactobacillus casei, todo mundo sabe o que é. Agora, e se eu falar para vocês que raminosos não é um raminosos, é um casei? Porque é Lactobacillus casei, subespécie raminosos. Então, para que que eu vou dar um casei e um raminosos junto? Só se eu tiver dentro do artigo científico, Um preconizado que eu tenho que protocolo. fazer essa E naquela rotação. situação clínica. E naquela situação clínica, o que tem de protocolo técnico científico tá aí, não está escrito, Tá. E outra né? coisa, Tem a muita última coisa pergunta da legal. Cláudia. Última pergunta da Cláudia. Pode colocar nutrientes na mesma cápsula com o probiótico se ela fizer manipulado, por exemplo? Faz o probiótico separado? Posso colocar outra coisa junto? Nutrientes, Olha, vitaminas? vou dar uma dica para vocês. Probiótico, ele não gosta nem de umidade, nem de nutriente ou excipiente higroscópico, tá? Então, por exemplo, às vezes, quando a gente coloca numa cápsula inulina junto com probiótico, nos primeiros 15 dias pode fazer efeito. Mas depois de um determinado tempo, essa inulina, ela já ofereceu para o probiótico uma coisa que a gente chama de atividade d'água, não é umidade. Atividade d'água. E um probiótico, quando aumenta a atividade d'água, em coisa de 2 dias ele morre. Tá? Então, o que que eu recomendo para quem quiser administrar simultaneamente fibras solúveis ou vitaminas junto com o probiótico? As vitaminas em si, elas não são muito higroscópicas. Tá? Eu Então, prefiro fazer separado, mas tudo bem. vitamina e mineral, eu não vejo muito problema em misturar na mesma cápsula. Mas, se a gente quer ter certeza que a gente não vai ter nenhuma interação, cápsulas separadas. Então, É. eu recomendo o quê? Coloca a quantidade de probiótico que você quer, coloca 1% de dióxido de silício e coloca a celulose microcristalina quantidade suficiente para, QSP. Ali, o que que você fez? Você protegeu completamente a sua bactéria da umidade, porque você colocou dois grandes anti-umectantes, dióxido de silício e celulose microcristalina. Na cápsula que você, numa outra cápsula, coloca o seu polivitamínico, sua fibra solúvel e pode tomar os dois juntos. A gente sabe que produto manipulado, se você coloca substâncias higroscópicas junto com o probiótico, a meia-vida desse probiótico cai bastante.
Tá? Então, eu não recomendo colocar na mesma cápsula, Vamos fazer separado então, Cláudio. mas Segue posso dar um separado. exemplo, posso falar nome comercial aqui mesmo, não ganhando nada Pode. disso, Eu tá? Não vou também falar acho que de, não tem vou problema, não. falar Se tiver problema, a eu vou ficar sabendo só Merck, depois. só depois. Não, mas eu não vou falar de marca de suplemento, vou falar Ah. da Merck. E a Merck é uma indústria realmente grande, né? A Merck, ela tem um produto no mercado nacional, chama-se Bion 3. E esse Bion 3, ele é um probiótico junto com um polivitamínico. Ele é muito legal, né? E eu gosto muito desse probiótico. E aí, por que que nele eu não vejo problema nenhum? Porque ele foi feito no ambiente industrial. Ele foi manipulado tudo em baixíssima umidade. Foi envasado com a atmosfera controlada. Então, obviamente, não é à toa que o manipulado ele a gente faz para um mês e o industrializado dura 2 anos na prateleira. Exatamente Olha, pela forma de conservação. eu tenho que chamar a atenção porque eu acho que é a primeira vez que o Murilo entra numa live minha. Você está vendo que o Ah, mas Murilo ele está aí? entra em todas as minhas lives, Brasil. Ele opina até no meu cabelo, ele reclama da minha franja. Olha, eu vou falar uma coisa sobre o Murilo, né? O Murilo, ele é o responsável por ter popularizado todo o conhecimento de microbiota e intestino nas nutricionistas, né? Ele que Muito querido. trouxe todo esse conhecimento e popularizou e deixou acessível para elas, né? É verdade. E é muito querido aí entre os nutricionistas e para nós também. Ele é E ele está em fofo. todas as minhas lives. O cocôzinho dele está lá no meu consultório, jogo lá na mão das crianças, está tudo certo. Cocovito, E o ele está aí, Cocovito. só tecendo elogios. Bem-vindo, tá, Murilo? Ah, A gente Murilão, adora eu você. não. O Murilão é foda. Tá? Meu pai Olha aqui. não tá na palestra, então eu posso falar palavrão. Aqui, exatamente. O Murilo já está falando que a minha franja está quase passando. Eu falo que de franja ele entende muito, né? Porque ele tem bastante franja. Então, toda vez que minha franja cresce, ele Muita! entra nas lives, ele me perturba, ele dá print e me manda depois no WhatsApp para dizer que é para eu cortar assim o assado. Eu falei que quando ele abrir o salão, eu vou lá para ele me explicar bem esse negócio, que por enquanto ele está sem moral com franja comigo. Se o Murilão tiver franja, tá escondida. Tá, a gente, Deus que me livre. Nem quero ver também, viu, Murilo? Nem eu, tá? Tô Tô fora. fora. Deixa eu te falar uma coisa. Muita gente perguntando por cepa, tem muita pergunta legal aqui. Nós temos que ir para a reta final, nós já estamos com 1h10 quase de live, até com medo de cair. A Verônica perguntou muito aqui, e tem muita gente falando sobre a questão dos exames, Bruno, né? A gente tem aí esses exames clínicos hoje que estão chegando mais. A Verônica fala assim, que às vezes ela fica perdida, porque a Verônica é uma aluna minha do protocolo, ela faz pós-doutorado na USP, super estudiosa, nutricionista, e ela fala assim, André, às vezes na teoria tem muita coisa. E ela fala assim, por exemplo, que é doença autoimune, uma série de coisas que a gente vê em artigos, mas depois que faz o diagnóstico de disbiose por sinais clínicos, já que os exames não são acessíveis, e aí depois, até que se der tempo, eu queria te ouvir falar sobre esses exames. Aí ela fala uma coisa que você falou na live também várias vezes. Sabemos que o mais importante é garantir um bom padrão alimentar e prebióticos, principalmente vindo da alimentação. Contudo, na decisão de uma suplementação com probióticos, como definir o que ela chama de cepas, e você está falando aí que são espécies, né? Eu Isso, acho que isso. você até já respondeu isso, Bruno, né? Falando sobre essa questão Eu dos vou protocolos. reafirmar até o que ela falou, concordo plenamente com o que ela falou. Domingo agora eu tive uma aula com um psiquiatra, o Marco Zanetti, um cara fantástico, professor do Sírio-Libanês, chefe da psiquiatria lá também. E a gente estava falando também um pouco sobre metagenômica, metatranscriptômica, resistômica, né? E a gente sabe que hoje a gente tem exames extremamente detalhados, eu adoro isso. Eu trabalho com um grupo de câncer e metagenômica, eu adoro estudar isso de forma muito específica. Mas a gente sabe assim, que a gente tem exames extremamente específicos para uma conduta que é realmente inespecífica. Então, se você. Então, o que eu também estava conversando com o Dr. Marcos Zanetti e corroboro com o que a moça falou, eu sou péssimo para nomes, viu, André? Eu nunca Verônica, decoro. Com o que a tá? Verônica falou. A gente tem inúmeros exames que detalham a nossa microbiota, não de forma competente, até mesmo porque ele levanta lá 20, 30 espécies, e a gente tem o último censo microbiológico, a gente tem 2.997 espécies, mas ele pega grandezas como
bactérias filamentosas e segmentadas, que são importantíssimas, Akkermansia, Roseburia, a relação Firmicutes bacteroidetes, Firmicutes mais bacteroidetes, eles são interessantes. Mas no final, qual que vai ser a conduta? Ou probiótico, prebiótico, para probióticos e educação alimentar, e é mudanças de hábito de vida. Porque hoje a gente entende muito e tem muitas ferramentas para entender sobre a microbiota intestinal, mas a gente não tem tantas ferramentas assim para tratar a microbiota intestinal, né? Uhum. Então, acaba que a gente tem muitos exames extremamente específicos para uma conduta que superficialmente vai ser bem parecida. Tá, tá. Eu gosto, eu não vou dizer que eu não gosto, não. Tá. Eu gosto de exame de metagenômica, gosto muito, eu estudo de forma bem... Você gosta desses exames que já existem? Eu gosto, mas deixa eu explicar para o pessoal. Primeira coisa, eu tenho acesso a dados, eu não vou falar nome de marcas, tá? Aqui no Brasil, de laboratórios que prestam esse serviço, mas eu tenho dados de acesso que algumas pessoas não têm, porque eu peço os dados brutos, então eu não uso só os dados que vêm no resultado. O mais importante de um laboratório de metagenômica não é a técnica que ele usa. A grande maioria do Brasil usa 16S, não o shotgun, que é muito caro. Então, não é a técnica que ele usa, mas sim a interpretação desses dados. Isso. Então, além de ter uma boa técnica, por trás ele precisa de um algoritmo maravilhoso e uma inteligência artificial para fazer uma coisa que a gente chama de higiene de dados. Porque dentro do Illumina, que faz o sequenciamento, saem muitos dados, muitos, muitos, muitos dados. Como pegar esses dados e consolidar em algo que seja prático para o profissional? Eu preciso de uma inteligência artificial, de um algoritmo para isso. Então, os melhores exames do Brasil são aqueles que têm os melhores algoritmos, não as melhores técnicas, né? Mas peço atenção para vocês que pedem esses exames. Eles vêm com algumas recomendações, tipo, você está com perfil de câncer, você está com perfil de autista, você está com perfil anti-inflamatório. Isso é leviano. Tá? Obviamente, eles foram atrás de artigos científicos consolidados, maravilhosos, que falam que aquele perfil sugere que aquele perfil é comum, mas muita gente lê achando que vai ter a doença. Então, tome cuidado. Já mata o cara mais rápido. Exatamente. Então, assim, tem que tomar cuidado na hora de interpretar esses resultados. Eu acho que o resultado, ele vem muito bem escrito desses laboratórios, ele pode auxiliar muito, mas é justamente por falta de conhecimento, porque olha só... Você imagina, Andréa, se a gente entregasse esses resultados só com a metagenômica? Ninguém ia prescrever. Vai fazer o que com isso? Então, um bom laboratório interpreta e contextualiza esse exame para o nutricionista, mas ele tem que entender que foi contextualizado pelo laboratório, não é um consenso, não é uma diretriz e nem um consenso. Tá, mas então quando o nutricionista pede esse exame, ou o paciente chega com esse exame lá, ele tem uma tendência a aplicar aquilo que vem no laudo lá na análise do laboratório. E se ele pediu esse exame, ele não vai contestar, até porque o paciente mesmo está lendo lá as espécies, o paciente lê. Não recomendo, assim, existe até uma irregularidade em prescrever probiótico associado ao resultado de um exame. Isso para a Anvisa, chama-se venda casada. Tá? Entendi, mas aí o paciente vai falar, então, para que eu fiz esse exame, não é não? E isso é muito importante você saber justificar para ele. Por isso que a primeira dica que eu vou dar para você pelos exames não é entender qual que é o algoritmo, e sim você pedir esse exame antes de fazer a alteração do hábito alimentar. Porque a microbiota intestinal ela já sofre um impacto muito grande em 3 dias. Né? Bactérias aeróbicas, 24 horas, microaerófilas e anaeróbicas, 48, e fungos, 72 horas. Você mudou o hábito alimentar de um paciente, você está alterando esse meio de cultura. Em coisa de 3 ou 4 dias, a microbiota já respondeu e já alterou uma grande a concentração dentro da sua diversidade, né? Então, o que acontece se você pedir um exame desse paciente? Ele vai fazer, e você pediu o exame hoje, vai chegar daqui 20 dias. E nesses 20 dias você já alterou o hábito alimentar desse paciente? Para que vai servir esse exame? Para nada, já não é a microbiota que ele tem, porque você já alterou. Então, pega o exame, então, meio complicado, recebe o resultado e depois altera o hábito alimentar. Uhum. Né? Eu, por exemplo, nos pacientes oncológicos, por paciente a gente pede 3 ou 4 exames. A gente vai acompanhando essa flutuação metagenômica conforme vai andando o tratamento. Mas aí está falando de um paciente oncológico. Os pacientes convencionais, que não apresentam nenhuma gravidade patológica como essa, ou patologia grave como essa, a ideia é, pede o exame, recebe o exame,
E aí entra com a sua conduta terapêutica. Isso aí, eu acho que foi super esclarecedor, como a Grazi falou. Bruno, olha, tem me perguntado tanta coisa que não dá para a gente falar tudo mais. Acho que a gente já abusei muito da sua hora aí, apesar de Imagina. que tem assunto aqui para a gente ir até meia-noite, uma hora. Mas como eu sei que você dormiu mal essa noite, foi parar em pronto-socorro, né? Pronto-socorro. Foi com emoção, vida de pai, é assim. Eu vou É assim deixar você mesmo. descansar. Tem muita gente perguntando sobre alguma cepa, alguma espécie para diabetes gestacional. Porque aqui a gente é materno-infantil e a gente tem muito a questão do diabetes gestacional no consultório. Você pensa em alguma coisa quando fala em diabetes gestacional, alguma coisa mais específica? Eu penso sim, né? Eu penso sim. Só respondendo, né? O exame poderia servir de contraprova? Sim, poderia. Poderia servir de contraprova o exame de metagenômica. É uma das melhores contraprovas, na verdade. Na diabetes gestacional, ela tem algumas origens metabólicas diferentes, mas a gente sabe, e isso eu sei que o Murilo também gosta, é estimular a quermância e rosebúria é importante, porque a rosebúria e a quermância elas interferem de forma positiva na epigenética que causa diabetes, tá? Então, se você consegue ter uma presença controlada de quermância e rosebúria, você pelo menos essa parte da epigenética que envolve a diabetes você está controlando. Agora, não existe a quermância e rosebúria para você administrar via oral, né? Não existe probiótico que faça isso. O que faz isso são algumas fibras solúveis e alguns polifenóis, né? Agora, quando a gente fala de diabetes gestacional, a gente tem sim relações positivas com lactobacilos raminosos, com lactobacilos paracase, Ó, canetinha aí, com Brasil. lactobacilos raminosos, a gente tem relação positiva, principalmente. Lactobacilos raminosos também tá relacionado com dermatite atópica em criança, tá bom? Melhora do score, que a gente chama, que é score em dermatite atópica. O lactobacillus paracase, lactobacillus salivarius, que é difícil de achar no Brasil, lactobacillus plantarum, é maravilhoso, e lactococcus lactis, que é uma bactéria que sobe, se multiplica muito bem. Quando a gente fala de favorecer o crescimento de aquermância, eu posso citar para vocês mirtilo, mirtilo, é muito bom, maçã, é muito bom, por causa da amilopectina, comprovadamente. É que agora de cabeça ainda eu não vou nem ter tempo, mas eu tenho uma tabela aqui de alimentos naturais e que bactérias favorecem. E eu lembro muito bem que era, como chama? Cereja faz isso, frutas como blueberry, Frutas cranberry, vermelhas. frutas vermelhas, goji berry, maçã, eu sei também que faz. Favorece o crescimento de aquermância. É isso aí, gente. Olha, Bruno, nem sei como te agradecer. Quero dizer para todo mundo que está aqui que a live vai ficar salva. Dá para rever, sim. Para todo mundo. Ah, e os alunos já estão pedindo a tabela. Esses alunos são meio abusados, tá, Bruno? Os A tabela eu não artigos. vou falar, viu? A tabela eu não vou falar, mas a Andrea tem. A Andrea tem essa tabela que eu falei da nossa aula de pós, tá? Ela Tá, tem lá essa na apostila. tabela. Se você liberar, eu passo para eles. As meninas que estão Tá pedindo aí, inclusive, liberado. são alunas da pós. Olha, eu Claro que vou tá passar. liberado. O conhecimento não é meu. O conhecimento Eu não é sei meu. O como foi. conhecimento é tirado de um review. Não fui eu que fiz esse conhecimento. Esse Tá, vou conhecimento ver ele lá tem na que ser apostila da propagado. pós. Vou lá ver na Tá apostila da lá. pós. Eu quero dizer o seguinte: essa é a nossa última live. Todo mundo vai. A Grazi foi aluna da pós. Mas ela é porque a Grazi foi antes de você ministrar essa aula. É para vocês assistirem de novo essa live com caderninho na mão, anotando tudo, copiando tudo. Eu vou ver essa tabelinha. O Bruno mandando outros artigos, eu mando nos grupos da pós. Vou mandar no grupo do meu protocolo também. Lembrar todo mundo. Aí já estão todo mundo falando, ó, melhor pós. A Maria Helena tem da aula da pós. A Maria Helena é professora da pós. Pronto, Mari, você já tira foto dessa tabela para a gente mandar para o povo. Quem quiser fazer meu protocolo André Friggs, a gente está nos últimos dias de inscrições, é só digitar www.protocoloandrefriggs.com.br. Vou aproveitar a audiência do Bruno para divulgar, onde é um curso online, 100% online, onde eu falo sobre o preparo do corpo para engravidar,
gestação em primeiros anos da infância, seletividade alimentar. Inclusive, Bruno, eu sempre falo para os meus alunos, eu ia fazer esse comentário na hora e não deu tempo. Uma coisa, por exemplo, seletividade alimentar. Começa tratando o intestino. Começa tratando. É impressionante as crianças com disbiose, as crianças constipadas que não comem. E quando você melhora o intestino, você já melhora os aspectos da seletividade alimentar. Muito, tem muita gente aí falando muito, que já está no... Eu sempre falei isso. Seletividade alimentar. Comece pelo intestino. Comece pelo intestino. Muita gente pergunta se algum micro-organismo consegue interferir no paladar. É, eu vou explicar uma coisa. Alguém já ouviu falar de coronavírus? Ele é um micro-organismo. Não. E o coronavírus, qual é uma das características? Anosmia. Anosmia, você perdeu o olfato e o paladar. Então, obviamente, os nossos micróbios do intestino também interferem diretamente no nosso paladar. O mais importante que eu posso dizer, que a Karina fez com a Sânia, foi: quanto maior a diversidade que você dá de comida na introdução alimentar, depois dos 6 meses, menos vai ser um adulto com paladar infantil. E paladar infantil é uma das piores coisas para a microbiota intestinal, porque você vai estar dando sempre o mesmo nutriente, sempre alimentando os mesmos micro-organismos e fazendo com que você não tenha uma variedade microbiológica adequada, uma diversidade, né? Então, quanto antes a gente puder administrar a maior variedade possível de alimento para uma criança, melhor. Melhor. E na vida, hoje mesmo eu falei isso com uma grávida minha, não adianta você comer saudável e comer igual todo dia. Tem que comer saudável e variar o que você come no saudável todo dia. Porque a monotonia alimentar também vai fazer mal para esse intestino. E para esses microbiota monótona. Monotonia alimentar, isso, microbiota monótona. Exatamente. Especialmente num período ouro do desenvolvimento aí, que é esse período gestacional, em que também você já começa a formar o paladar desse bebê, o hábito alimentar através da deglutição do líquido amniótico. Sim, e também do leite materno, porque a mãe, exato, quanto mais ela come coisas diferentes, mais substâncias diferentes tem no leite materno. Se isso altera o sabor ou não, a gente não sabe, mas que provavelmente altera, altera, né? A gente sabe que mais ou menos 4% de substâncias que a mãe ingere altera o leite materno, né? Então, essa diversidade alimentar da mãe enquanto amamenta também é importante. Exatamente, né? Exatamente. E pelo amor de Deus, para quem for aqui vegetariano, tá? Tirar da cabeça que hábito alimentar vegetariano, ele sempre é, como chama, benéfico, tá? Porque a pessoa chega e fala assim: eu sou vegetariano, então eu sou saudável. Depende do que ela come, da alimentação. Exatamente. Dela. Se o cara só come macarrão, ele é vegetariano, caramba. E açúcar, exatamente. Mas então, é muita isso gente que confunde, o Eric sempre fala. É, exatamente. O estilo de vida é saudável em qualquer linha que você seguir, né? É, o Eric é o cara, né? É, foi ontem a live com ele, maravilhosa, no Dia Internacional da Mulher, foi um presente. Ele é o cara para falar disso e ele fala de uma forma muito honesta. Muito, muito simples, muito acessível, maravilhoso. Bruno, você tem que fazer assim para poder a gente tirar uma foto. Faz aí. Como é que faz? Espera aí. Assim, assim. Tira a foto aí, Brasil. Ó. Parabéns. Deixa eu pôr um cocô aqui. Não, isso não é do Murilo, viu, Murilão? Porque o Murilão nunca me deu, ó. O meu é dele. O meu fofinho, assim, né? O fofo. Seu cocô aí tá muito bem, você tá de parabéns. Tira a foto aí, Lucas. Do cocô, ó. Cocô fazendo coração, ó. Gente, olha, amei ter vocês aqui. Bruno, nem sei como te agradecer. Eu que agradeço. Informações. Né? Ingrid Flor tá falando aí que quer vir pro protocolo, vem pro protocolo. Tem um monte de aluno aí falando. Portugal, no mundo todo. O meu objetivo é esse que eu falei no início da live. A gente se doa, a gente tem curso, a gente tem profissão, tem tudo, mas a gente também entrega muita informação porque a gente quer fazer a diferença na vida. É, um cocoração, tá falando aí. Um assim, cocoração maravilhoso. A gente quer fazer a diferença na vida das pessoas e a gente entende que capacitando profissionais da saúde, é isso como a Graça tá falando aí, não tem preço, assim, é impagável. Se vocês pegarem essas 6 lives que eu fiz, as 3 que estão no feed, mas as 3 que estão lá no replay, no link da bio, é conhecimento de altíssima qualidade. Eu só trouxe pessoas desse nível aí, Bruno Zilber. E que honra para mim ter vocês aqui por tanto tempo, Bruno, por 1 hora e meia exclusivamente falando para a gente.
Não é para qualquer uma moral dessas, Brasil. Então, vamos compartilhar essa live aí com o maior número possível de pessoas, para as pessoas terem acesso a essas informações de qualidade, com tanta seriedade, né, Bruno? Porque tem muito oba-oba hoje, não só no Tem muita prognóstico, mas na coisa. nutrição, em Tudo, tudo. tudo, tudo, Não é tudo. verdade? É, para mim, assim, o fato de eu poder falar é o mais importante, né? Porque você imagina, eu comecei a falar em 2002 disso aqui no Brasil, e por ser biólogo, Olha bem. eu fui muito descredibilizado, eu fui muito descredibilizado pela medicina, mas não pela nutrição. A nutrição foi a primeira que vem. Hoje, se a microbiota é o que é no Brasil, seja para medicina ou para qualquer outra área da saúde, isso é consequência das nutricionistas que acreditaram desde o começo, né? E a gente já foi chamado de charlatão, e hoje a gente vê que É. microbiota é ciência, tudo bem, Hoje quem tem chamou hoje. congresso de microbiota, Hoje, quem me chamou hoje estuda microbiota, pode ter certeza, né? É. porque senão ficou para trás. Ficou. E então, ter a oportunidade de passar o nosso conhecimento para frente e vocês vestirem essa camisa ao ponto de levar esse conhecimento para o paciente de vocês, aí eu posso dizer que eu atingi o meu objetivo É isso. fazendo isso. E, obviamente, né, ano passado, quando a Andrea me mandou uma mensagem, eu olhei no meu WhatsApp, escrito assim: Andrea Fix, eu falei: caramba, o que que eu fiz? Meu Deus do Né? céu, o que que essa É, louca que quer comigo? André. Aí ela me convidou para a pós. Eu falei: mano, André Frix, mano, tá me chamando para a pós. Eu falei: agora sim eu cheguei. Agora eu subi de nível, agora eu subi Agora. na vida. Aí eu Venci falei: na vida. caramba, até porque eu já Linda admirava Paula. muito seu trabalho, né? Então, quando veio esse convite, eu pensei: caramba, demorou. Nossa, vou aceitar só se for agora. Já deu aula no outro fim de Já. semana. E eu já E logo foi liguei isso para ele. Olha mesmo. só, acabou. Agora você é só professor da minha pós. Materno infantil já era. Ele disse: fechou. Tá mais que combinado. Nem se convidar para outra eu Já vou. E fui, eu já lá pensando: pediram essa e Débora, eu. será que ele vai aceitar? Débora, vai. A Débora vai. A Débora estava aí na live também. A Olha lá, Débora é o nossa Lucas. parceirona, né? A Débora é minha grande parceira, né? O Lucas falando que a primeira vez que ele recebeu a mensagem do André Frix, eu quase desmaiei. Eu mandei mensagem pro Lucas, tô tentando falar com ele. Tudo bem, Lucas? Ele disse assim: olha, eu morri, mas tô passando bem. Falei: gente, não é bem assim, não, gente. André Frix tá aqui para todo mundo. André mandou uma mensagem, eu respondi assim: posso responder depois que eu sair do banheiro? Porque eu li, eu tive que correr pro banheiro. Eu falei: ferrou. Até parece. Bruno, Aquela olha. ansiedade, né? Eu passaria mais 3, 4, 5 horas te ouvindo aqui. Que maravilhoso. Você Muito arrasa na obrigado. pós, na vida, em tudo. Que você Muito cresça cada obrigado. vez mais. E que todo mundo aqui, quem ainda não te segue, passa a seguir. Quem assistir essa live, quem está nessa live e tem amigo, colega, nutricionista, acadêmico, né? A gente tem que trabalhar os acadêmicos. O Lucas mesmo começou comigo, acompanhando meus eventos. Ele era acadêmico. Hoje ele já está fazendo a minha pós. Ele fez o protocolo. Fantástico. Ele já está super bem empregado, trabalhando com banco de leite, com alergia alimentar. Me enche de orgulho. Que Então, maravilha. assim, eu entendo, Bruno, que essa geração que você falou, né, que não aceitava há 20 anos atrás, ou que era preconceituosa, isso cada vez mais vai ficar demodê. Isso cada vez mais vai ser coisa do passado. Porque Sem essa nova dúvida. geração, a nossa geração, a geração dos nossos filhos, vai mudar isso, né? Eu fiz um doutorado na UFES em fisiologia, mestrado e doutorado, que eu não sabia o que os meus colegas eram de formação. A gente era todo mundo fisiologista. Eu nem sabia quem estava lá comigo no laboratório, se era médico, se era biólogo, se era nutricionista, se era farmacêutico. Eu passei anos sem saber. E olha que eu sou faladeira. Mas por quê? Porque isso não entrava ali na nossa. A gente era todo mundo pesquisador, Tudo cientista. cientista, é. E a saúde humana vai agradecer, né? Aos nutricionistas, aos biólogos, aos médicos Claro. também, que já têm essa visão, que não tem mais aquela visão ultrapassada do tratamento para remediar, mas da prevenção e da promoção da saúde. E eu tenho certeza que, especialmente pós-pandemia, isso é urgente. Por tudo que a gente já conversou hoje, né, até mais cedo e agora, o cenário, as notícias são muito difíceis, os cenários são muito difíceis, mas a gente entende que é através da nossa união que a gente vai fazer a diferença nessa geração. Sem dúvida nenhuma. Aqui não existe formação, existe o bem. É gerar o bem com a ciência, transformar a ciência em algo palpável que possa ser aplicado para a evolução da humanidade. E eu tenho muitos amigos cientistas. O primeiro doutorado eu fiz com vírus, eu trabalhei com o desenvolvimento de vacinas, e muitos amigos da Unifesp, até fora do Brasil, da USP também, falaram para mim: agora.
agora a ciência vai ganhar credibilidade. Eu respondi para ele, não, pelo visto, não, não no Brasil. Parece que a gente passou um ano da pandemia, a ciência perdeu mais credibilidade, né? Com muitos Investimento. investimentos e com muitos absurdos que a gente ouve. Eu nunca me pronunciei sobre o vírus, nunca vou me pronunciar, nunca me pronunciei sobre vacina e por uma coisa só. Por quê? Porque eu não tenho autorização para isso. Ninguém me deu autorização para eu falar minha opinião, né? E a opinião é um negócio que nas redes sociais muda a cabeça de muita gente. E eu não tenho essa autorização, eu não acho legal eu fazer isso. Numa roda, numa cervejinha, eu posso falar a minha opinião sobre vacina, sobre o corona, sobre o que está acontecendo. Mas na mídia social, onde a gente Tem que ter impacta muito no cuidado. número, tem que ter muito cuidado com o que você fala, então a gente tem que defender aquilo que a legislação defende, né? Então eu não falo nem contra nem a favor, porque eu não gosto de polemizar. Agora, quando o assunto é probiótico, não me provoca. É isso aí. E olha aqui, tem gente perguntando sobre kefir. Eu fiz mestrado e doutorado com kefir. Então, para a Anabela aí, que eu não tenho, não vai dar tempo da gente responder, Anabela, entra no PubMed, coloca lá Frikes, que é meu sobrenome, que você vai pegar os papers que eu publiquei com kefir no mestrado e no doutorado, agindo na disfunção endotelial. Melhorando toda a parte cardiovascular na contaminação ambiental por bisfenol A. Kefir é maravilhoso, acho que não dá tempo, não sei se você quer opinar sobre kefir, a gente teria que dar uma aula sobre kefir aqui, né, Bruno? É, o kefir as pessoas têm que entender que ele não é um. Muita gente acha que o kefir é um bicho só, na verdade ele é um fungo colonial, né? Ele é formado normalmente por 10 bactérias. É lógico que existe uma variação entre os micro-organismos que compõem o kefir, né? Muita gente acha que o kefir é uma coisa só. E ele não é. Não é. Ele é chamado, ele é chamado de kefir real, ele é composto, em média, por 10 bactérias e 3 fungos. A minha opinião é que muita gente acha que kefir é probiótico, e não é, porque probiótico você tem que tomar o micro-organismo. E o micro-organismo do kefir é o grão do kefir, e você não toma o grão do Você kefir. toma o Então, o resultado dessa kefir. fermentação desse grão. Exatamente, ele é um pós-biótico, o kefir, né? Tem muito butirato, tem muita vitamina, mas como a gente tem que lembrar que ele é um ambiente microbiológico, aquilo é uma cultura microbiológica. E se você não tem o cuidado de trocar o meio de cultura todo dia, tomar muito cuidadozinho com o seu kefir. Tem Se o que meio de cuidar. cultura, se o seu meio de cultura do seu kefir ficar pobre em nutrientes, o seu kefir vai entrar no estado de alerta microbiológico e ele para de produzir as coisas que são benéficas para você. E um fungo que se chama Yahovia, ele se destaca e ele pode ser tóxico. Então, o kefir ele pode trazer benefícios desde que você cuide muito bem dele. Exatamente. Vai lá no PubMed, coloca meu nome, você vai ver um monte de coisa, um monte de informação interessante sobre kefir. E no meu Instagram também, coloca kefir by André Frix. Tem, Até eu inclusive, vou como lá. cuidar. Tem até hashtag de como cuidar do kefir lá, porque tem um grupo, meu kefir veio da Federal de Viçosa. E esse grupo tem um protocolo de cuidado com kefir, que é o mesmo que a gente seguiu aqui. E eles Sim, publicam sim, sim. muito. Então, tem muitas revisões falando sobre isso. É maravilhoso, sim, mas como tudo, a gente tem que saber usar, tem que saber Saber usar. fazer. E é claro. E Bruno. você citou a faculdade que, para mim, foi pioneira no estudo de intestino, pioneira no estudo de probióticos. Fez um dos De primeiros livros lácteos. de lácteos, foi um dos primeiros livros de probióticos do Brasil maravilhosos, que é a Universidade Federal de Viçosa. Eu tiro meu chapéu para eles desde o começo, desde que eu me formei como biólogo, eu admiro demais o trabalho deles, é fantástico. Fantástico. Bruno, muito obrigada. Mil vezes obrigada. Estamos juntos, precisando de mim. Eu estou aqui também. Muito Vou obrigado. encerrar aqui oficialmente a série Andréia Frix Convida com louvor, porque arrasamos e não poderíamos ter encerrado de uma forma mais brilhante do que tendo você aqui.